ali no show do Jorge Mateus em Sumaré, no Sumaré Arena Music. Confira agora a entrevista. E ao meu lado está a dupla sertaneja de mais influência da atualidade, Jorge Mateus. Tudo bem, meninos? Boa noite. Boa noite, tudo bem, galera que tá aí ligada na TV Agito? Bom, vou começar com você, Jorge. Vocês acabaram de gravar um DVD, estão cheios de novidade aí. Eu queria saber quais são os planos aí para 2016. Olha, primeiro a gente lançou, como você disse, um trabalho agora, mas tem outro ainda para ser lançado, que foi uma edição comemorativa de 10 anos que a gente gravou em Brasília. E, enfim, nosso trabalho, ele é muito dinâmico, então a gente já tem que sempre estar pensando em outra coisa. Mas com certeza a gente vai trabalhar bastante esse último, o Jorge Mateus, como sempre, feito nunca, esse ano todo, pelo Brasil todo, mas já pensando nos próximos anos, né? Legal. Olha, todos os cantores sertanejos que a gente entrevista, eles sempre lembram de vocês. Sempre falam que vocês são a inspiração deles. E eu queria saber como vocês se sentem sendo tão adorados assim por esses cantores. A gente se sente muito feliz, eu acho que não poderia ser diferente, né? A gente começou aí há 11 anos atrás, praticamente, nos espelhávamos também em vários, nos espelhamos até hoje, quer dizer, em vários cantores. E é muito bom poder servir de referência para outros artistas. Eu acho que tentar fazer o nosso melhor para o nosso público, que é o nosso trabalho, o nosso jeito de trabalhar, mas se isso estiver reverberando aí nessa turma nova que está chegando, é motivo de muito orgulho para a gente. Então a gente faz uma seleção, pega aí 50, 60 músicas e dessas músicas a gente escolhe o repertório. Então a gente recebe músicas de compositores do Brasil inteiro, mas a gente não compra essas músicas. Eles mandam as músicas porque a intenção do compositor, acima de qualquer coisa, é receber os direitos autorais disso depois. Então quanto maior a circulação aquela música tiver, mais direito autoral ele recebe. Logicamente a gente sabe que existe um mercado paralelo de venda. Todo compositor acha que a própria música é um hit e coloca preço na música. Mas com a gente, graças a Deus, não acontece, porque a gente recebe muita música e tem como você colher um material muito legal. Agora, para finalizar, vocês já tocaram em vários festivais, internacionalmente também. Tem algum lugar que vocês não tocaram ainda, que sonham muito em se apresentar? Que a gente sonha? Porra, tem vários lugares, né? É meio difícil você pontuar um agora, mas... Você tem algum aí em mente, a cabeça, assim? Eu acho que, na verdade, o mais interessante é o público, não o local. Então, acho que em qualquer lugar seria bom você tocar, desde que o público corresponda ao show, às músicas que você canta. Então, enfim, eu nunca pensei dessa forma também, não. Não tem nada, nenhum lugar que eu... Talvez eu queria ir pra passear, não pra trabalhar. É isso, gente. Essa foi mais uma entrevista da TV Agito com Jorge Mateus. E até a próxima cobertura. Oh,
Galerinha, aqui é o Jorge. Aqui é o Matheus. Nós estamos ligadinhos com vocês na TV Agito. O seu canal jovem. É isso aí.